A Polícia Federal ela vai começar a reter as pessoas pelas opiniões delas, se forem contrárias ao governo brasileiro, se for uma opinião negativa? Os jornalistas estrangeiros, os turistas estrangeiros, eles têm segurança para vir ao Brasil ou vão ser começados a parar para ser questionados, delegado? Não serão impedidos por opinião política na nenhuma pessoa, até porque a Polícia Federal é um órgão de Estado, a Polícia de Estado. Agora, nós temos que separar uma coisa que é opinião política de algo que é uma opinião favorável a algo que é crime, como, por exemplo, o ato de vandalismo do 8 de janeiro. Ninguém é favorável ao ato de vandalismo do Rio de Janeiro, nenhum ataque pessoal contra ninguém. A grande questão é se as pessoas podem se parar, começar a ser questionadas, estrangeiros que virem para cá por conta dessas opiniões. O Economista fez uma reportagem recente, uma matéria, criticando aqui o retrocesso no combate à corrupção no Brasil. Vários jornalistas, mas entre eles a senhora Ana Lanques, ela pode vir ao Brasil ou ela vai ser retida pela Polícia Federal para ser questionada? Senador, eu não conheço essa senhora Ana Lanques e nem a opinião dela. Se a opinião dela é uma opinião técnica normal, não tem o menor problema. Agora, se a opinião dela é defender o ato de vandalismo, de quebradeira do 8 de janeiro, aí é uma situação que tem que ser acompanhada. As pessoas que apoiarem, vou acompanhar meus colegas aqui, as pessoas que apoiarem invasões do MST lá fora, que falaram que é um movimento social, que tem que invadir propriedade rural, se elas vierem ao Brasil, elas vão ser retidas no aeroporto? Aí eu teria que ver o caso concreto, senador. O que eu sugeria à Polícia Federal, com muito respeito, e respeito também à instituição, que a Polícia Federal evitasse fazer esse tipo de controle sobre opiniões de turistas ou jornalistas que vêm ao Brasil. Eu sou delegado de polícia há 27 anos e professor de direito penal há 25. Direito penal e processo penal. Se é uma coisa que nós temos que reconhecer, hoje eu estou no Partido dos Trabalhadores, mas eu fui eleito pela Rede Sustentabilidade. Esse é o terceiro mandato do presidente Lula. E nunca as instituições de Estado foram tão respeitadas e tiveram tamanha autonomia como foi no governo do Partido dos Trabalhadores. Quer queira, quer não queira. Basta você verificar eleição ou escolha de PGR. Sempre obedeceu. Quem inaugurou esse modus operandi para escolha de lista tríplice foi o governo do PT. Foi o governo do PT que sempre deu autonomia à Polícia Federal e eu quero aqui, como delegado da Polícia Civil, como fui, agradecer o serviço que a Polícia Federal faz, doa a quem doer, porque são princípios que regem a administração pública e esculpido no artigo 37, legalidade, impessoalidade, moralidade, publicidade e eficiência. Eu fico também reflexivo quando eu vejo algumas falas falando de utilização da Polícia Federal de qualquer instituição por perseguição política. Ora, num passado recente, ministro da Justiça já saiu do governo Bolsonaro denunciando a interferência do ex-presidente na Polícia Federal. Isso não foi no governo do PT, não. Isso não foi no governo do Partido dos Trabalhadores e das Trabalhadoras. Isso foi no passado recente. Então, quem tem histórico por violar o princípio da impessoalidade não é o Partido dos Trabalhadores ou das Trabalhadoras. São fatos que deveriam ter sido lançados aqui. Entendo que isso é um protocolo da Polícia Federal. Quem de nós aqui nunca foi parado no sistema migratório? Eu já fui em Londres, já fui em vários locais. Então, esse é um trabalho da Polícia Federal, um trabalho preventivo. E digo mais, essa possibilidade de trabalho preventivo para coibir, ou se eventualmente acontecesse qualquer prática delituosa, quer seja estabelecida como crime ou contravenção penal, a polícia tivesse elementos efetivamente para, quem sabe, analisar o elemento subjetivo da conduta, seja com dolo, seja com culpa, seja por ação, seja por omissão. E aí sim viríamos aqui inseridos no artigo 29 do Código Penal, quando diz que quem de qualquer forma concorre para o crime incide nas mesmas penas ex-cominato na medida de sua culpabilidade. O que eu estou querendo falar é o seguinte: o procedimento atendeu ao princípio da impessoalidade, aos requisitos que manda a lei. E que ninguém está acima da lei. E que a gente também tem que botar um ponto final de que liberdade de expressão não pode ser utilizada como escudo protetivo para a prática de crime. É simples assim. Então fiz questão de vir aqui fazer esse registro, agradecer e enaltecer o meu reconhecimento à instituição da Polícia Federal, porque é uma instituição de Estado. Ela não é uma instituição do governo A, B ou C. Nós passamos por aqui ou em qualquer poder, mas a instituição ela é perene, é permanente, é imutável. E eu tenho aqui orgulho de fazer parte do Estado brasileiro, em que no artigo 144, a segurança pública como direito de todos e dever do Estado, está sendo cumprida por todas as instituições de segurança pública, dentre elas, seja a Polícia Civil, seja a Polícia Militar, seja a Polícia Rodoviária Federal e a Polícia Federal agindo aí na sua atuação como Polícia Judiciária. Parabéns, obrigado pelo trabalho. Eu não tenho dúvida que o comportamento seguiu as regras que determinam o sistema de fiscalização e controle inerente à Polícia Federal. Muito obrigado. Votaram sim 13, não 20, abstenção 0, está rejeitado o requerimento. Nada mais havendo a tratar, declaro encerrado os trabalhos, está encerrada a reunião. É todo dia, educação.
não é mercadoria. Olha, eu vi tanta besteira na internet nos últimos dias sobre esse tema aqui que eu tive que vir aqui esclarecer algumas coisas. Esse vídeo é jurídico, não é político, não é de esquerda e nem de direita. O fato do Jair Bolsonaro ter passado 2 dias lá na Embaixada da Hungria não quer dizer que ele violou a ordem de não se ausentar do país. É um indicativo de possível pedido de asilo a um governo considerado aliado do ex-presidente? Não sei, pode ser, pode não ser, isso sim é político e eu não vou abordar aqui. Mas uma coisa é fato. Se a embaixada recolhe alguém no seu interior, o Brasil não pode colocar sua polícia lá dentro. Isso porque a embaixada é uma ficção jurídica. É como se o território do Estado estrangeiro estivesse dentro do território onde ela está. Mas não é que aquele local ali de fato é da Hungria, mas essa ficção permite ao país estrangeiro exercer todas as suas prerrogativas dentro das instalações da embaixada e só podem ser acessados por autoridades, inclusive policiais, mediante autorização daquele país. Por conta disso, já existiram casos onde pessoas buscaram embaixadas para se evadir de decisões judiciais, como a prisão. E uma das razões previstas na legislação para ensejar uma prisão preventiva é justamente a existência de evidências de um investigado estar se preparando para uma fuga. Simples assim. Os porquês dessa estadia, se ele está buscando refúgio ou não, isso é político e eu não vou entrar aqui. Os comentários eu deixo com vocês. Pessoal, eu assisti o Jornal Nacional e eu vi que o Bolsonaro se escondeu por 2 dias na Embaixada da Hungria. Imagina o desespero dessa gente. Os caras conspiraram contra a democracia. Ele reuniu ministros e chefes deles, puxa-saco dele, em reunião dentro do palácio, duvidando das urnas, duvidando das instituições da República, conspirando contra a democracia e preparando o golpe. Tá tudo armado. Agora o cara vai se ferrar, porque... E outra, e vai ser respeitado todo o rito do processo legal. Ele já está desesperado antes do tempo. Não precisa ter pressa para a tua prisão, Bolsonaro. O tempo vai chegar, a justiça vai fazer tudo no seu tempo e você realmente foi um pilantra. Você armou contra o povo brasileiro, você prega mentira o tempo todo nas redes e esparrama mentirama. Isso, tua hora vai chegar. Um bandido como Malafaia. Você tem que pagá-lo para chegar a Deus. Ele está milionário, usa relógio de ouro, tem mansão. Ele não é homem de Deus, mas ele é homem do capeta. Ele disse que tem um legado. Que legado, senhor? Ele é um homem do capeta, senhor. Se ele, a hora que ele morrer, Deus não aceita ele entrar no céu nunca. Você é um picareta. Mas por quê? O nosso querido, amado e imortal jornalista Ricardo Boechat o defendeu muito bem, o definiu muito bem, lembra? Lembro. Eu não vou só falar aquela frase que ele falou, vai chupar. Lembra? Ele falou, vai chupar uma rola. É isso aí, você lembra? Você já falou no ar, pronto. Eu não ia falar, você falou. Não, pô, picareta. Ele falou no ar. Um vendedor da palavra de Deus. Então nem ele Jesus não é nada Cristo daquilo? É. Claro que não. Ele é tudo de pior que você imaginar. Ele é dinheiro, senhor. Ele é pior do que qualquer prostituta. E eu peço desculpas às prostitutas que são mais éticas do que ele, porque elas fazem o quê? Sexo, porque na verdade elas são profissionais de sexo. Elas precisam de dinheiro para sobreviver. Ele não, é diferente. Pelo amor de Deus. Por favor, para de falar de Malafaia pra mim. Não, então tá bom, vai. Não, por favor, aí não. Vai. Acabaram de divulgar o áudio onde Bolsonaro pede asilo para o embaixador da Hungria. É. Mané Decre, né? Van Suzeguen aí. Isso aí. Como fala nisso daí? Ditador desgraçado Alexandre Moraes, tem sangue nas tuas mãos. Com a conivência dos 10 ministros do STF, com a conivência do seu Rodrigo Pacheco, que esse covarde frouxo, presidente do Senado, que mancha a reputação do povo inteiro e de grande parte dos senadores da Constituição. Com a conivência de uma imprensa covarde, omissa e parcial. Com a conivência da OAB, campada de covarde, só presta para defender de que é covarde. Aqui está lá do Ministério, né, dos Direitos Humanos. Só se for para defender de que é covarde e bandido. É uma vergonha o que estamos assistindo. A Constituição sendo rasgada, o devido processo legal sendo rasgado, o Estado Democrático de Direito sendo jogado na lata do lixo. A esquerda cansou de fazer paterna nesse país.
nunca foram acusados de golpe. O senhor, tal como seu pai, seria general. O senhor foi um aluno brilhante por onde o senhor passou. O senhor deveria ter ido para os Estados Unidos e não ter sido ajudante de ordem para cumprir ordens ilegais, manifestadamente ilegais, que lhe trouxeram como herança, hoje 8 inquéritos no Supremo Tribunal Federal, mas aumentando, mais investigações vindo. De fiel assessor, o senhor vira agora bode expiatório, onde só o senhor está respondendo por atos que o senhor sabe que o senhor não era o autor intelectual. Ajudante de ordens, o que nós queríamos era que o senhor dissesse quem dava as ordens para o senhor, que não era o GSI. Quem dizia o que fazer com a minuta golpista? Quem dizia o que fazer com as tentativas de intervenção? É por isso que o senhor falava, não, o presidente não pode dar uma ordem se ele não confia no alto comando do exército. A Constituição garante, senhor Mauro Cid, o direito ao silêncio, com um objetivo, para o senhor não se incriminar. Mas o que eu queria aqui não era que o senhor se incriminasse, eu queria era que o senhor se defendesse. E para o senhor se defender, basta o senhor dizer o que o senhor fazia com os pedidos de GLO que o senhor recebia. O que o senhor fazia com os pedidos de intervenção que o senhor recebia diariamente. Basta o senhor dizer isso. O senhor não vai estar se incriminando, vai estar se defendendo. Porque o que é que pode acontecer? A gente intensificar a investigação. E amanhã está sentado aí a senhora, sua esposa. Não por ser sua esposa, mas porque na quebra do sigilo dela mostra que ela também participou dos atos golpistas. E não é o que nós queremos. Ô, presidente, é demais. Aí, ó, presidente, falar da esposa, da família, não tem o mínimo de senso. Tudo bem que é liberdade, presidente, mas tem limite. Tem total para... pertinência. O pastor vai subir, deputado, essa presidência não vai interferir na fala dos senhores parlamentares, a não ser que seja uma ofensa pessoal a alguém. Pela ordem. É que não, não tem pela ordem. Por favor, continue, deputado. Presidente, eu quero que deixe claro que isso não é uma ameaça. Presidente. Eu quero que deixe bem claro que isso não é uma ameaça. É uma estratégia de investigação. As falas reproduzidas na investigação pública sobre a senhora e sua esposa são gravíssimas. Na conversa dela com a Ticiane Vilas Boas, é algo que essa CPI pode e deve sim avaliar se vai querer ouvi-las ou não. Se o senhor ajudasse a investigação, nada disso era necessário. Se o senhor se defendesse, nada disso era necessário. Mas repito, de fiel assessor para virar bode expiatório, com a trajetória que o senhor tem, não é o desejo que nós queremos. O que nós queremos, de fato, é que, agora invertendo, tal como disse o ex-presidente ao senhor, que cada um siga a sua vida, se defenda. Diga o que o senhor fez com todas as tentativas de GLO que o senhor recebeu. Diga o que de fato o senhor fez com todos os pedidos de intervenção federal que o senhor recebeu. Diga de fato qual era a transação financeira feita nos porões do Palácio do Planalto por meio de rachadinha. Diga justamente quem lhe dava ordem para tentar liberar a todos os custos as joias. A quem o senhor vazou as informações do inquérito? Se defenda, senhor Mauro Cid. Ajude a esclarecer.